Fala pessoal, tudo bem com vocês? Queria mostrar para vocês aqui, uma coisa bem bacana que eu fiz aqui em casa. Eu trabalho home office. E aí, olha só que ideia genial. Eu fui lá no centro de São Paulo, comprei essa espuma aqui de 3 milímetros, tá? Um amigo meu fez um arco, ok? E colocou duas travessas no meio para a espuma ficar estruturada. Eu comprei uma latinha de cola. Passei a cola em volta da madeira, fixei essa madeira. Então vocês observam, são exatamente agora 2 horas da tarde do dia 11 de outubro. É um dia útil. Eu moro em uma avenida, lá fora faz bastante barulho, tá? E aqui, só para vocês entenderem, aqui é a minha porta, que eu coloquei também a espuma acústica, tá? É uma espuma simples, tá, gente? E coloquei aqui. Não fica quente o ambiente, ok? Então, para quem trabalha home office, é uma ideia muito barata, simples de fazer, você mesmo faz. Entre o material todo, eu gastei aproximadamente R$ 200 com cola, com espuma e a madeira, tá? Então, você mesmo faz, simples de fazer. Ela vai fixada, o aro da madeira vai fixada dentro da estrutura da janela. E aqui, eu deixei uma bordazinha, Deixa eu ver se dá para mostrar aqui, Que aí, a espuma vem e fixa aqui na borda da janela. E aí não passa o som externo para aqui para dentro, tá bom? Gostou? Então curte, comenta, compartilha. Valeu, obrigado.